Elimine os calos nos pés com estes remédios caseiros. Além de acabar com os calos nos pés ao aplicar estes produtos, também combateremos a presença de fungos, eliminaremos as células mortas e protegeremos a pele de infecções. Os calos nos pés são áreas duras da pele que se tornaram grossas e rígidas porque houve uma pressão ou fricção excessiva. São considerados um problema estético, entretanto, algumas vezes, podem causar sensação de dor, rachaduras e infecções. Aparecem com mais frequência nos pés, mas também em mãos ou cotovelos, por exemplo, porque são áreas mais expostas a fricções contínuas. Sua aparição está relacionada ao uso de sapatos muito apertados, com o fato de caminhar descalço ou praticar atividades de grande exigência física. A boa notícia é que existem várias soluções naturais que diminuem os calos nos pés e recuperam a textura suave da pele. A seguir, queremos compartilhar algumas das mais interessantes para que você as experimente antes de sofrer mais complicações. Óleo de rícino e vinagre de maçã contra calos nos pés tanto o óleo de rícino quanto o vinagre de maçã limpam a pele danificada e a protegem frente às infecções, porque possuem poderosos agentes antibacterianos. Ingredientes: 1/2 xícara de vinagre de maçã, 125 ml, 2 colheres de sopa de óleo de rícino 20 ml, 2 litros de água quente, 2 colheres de sopa de sabonete líquido neutro, 20 ml, uma pedra pomes. Como preparar? Primeiramente, adicione o sabonete líquido em 2 litros de água quente e coloque em um recipiente. Adicione o vinagre de maçã e mergulhe os pés durante 15 minutos. Depois desse tempo, lixe as superfícies duras com uma pedra-pomes e retire o excesso de pele morta. Finalmente, seque com uma toalha suave e esfregue as áreas afetadas com óleo de rícino. Repita o tratamento durante 10 dias. Cebola. Com este método, a pele afetada pelos calos amolecerá e a presença dos mesmos diminuirá. Suas propriedades antissépticas e antifúngicas favorecem a destruição das bactérias e, é, além disso, reduzem o risco de contrair infecções por fungos. Ingredientes Uma xícara de vinagre de maçã, 250 ml, uma rodela de cebola, uma bandagem adesiva. Como preparar? Primeiramente, coloque o vinagre de maçã em um frasco de vidro e adicione a rodela de cebola. Deixe em um lugar quente durante 24 horas e use a cebola para cobrir os calos nos pés. Finalmente, fixe-a com a ajuda de uma bandagem adesiva e deixe que atue enquanto dorme. Repita o procedimento até que o calo fique mole. Pão. Ainda que o pão não seja um remédio tão comum, sua combinação com vinagre de maçã é muito útil para amolecer os calos dos pés. Ingredientes: Uma fatia de pão velho 1/2, xícara de vinagre de maçã, 125 ml, uma bandagem adesiva papel-filme. Como preparar? Mergulhe a fatia de pão velho em um recipiente com vinagre de maçã e fixe-o com uma bandagem sobre a região afetada. Cubra tudo com papel filme e deixe agir a noite toda. Repita o tratamento até que o calo desapareça. Aspirina. As aspirinas contêm uma substância chamada ácido salicílico que, aplicada de forma local, serve para reduzir as células mortas da pele e estimular sua reparação. Portanto, seu uso tópico reduz o tamanho dos calos. Além disso, o ácido salicílico minimiza as cicatrizes e deixa uma sensação de limpeza muito agradável. Ingredientes: 5 aspirinas, 3 colheres de sopa de vinagre de maçã, 30 ml, uma bandagem adesiva. Como preparar? Primeiramente, triture as aspirinas com a ajuda de um pilão e o misture com o vinagre de maçã até formar uma pasta. Logo depois, aplique o produto sobre os calos nos pés e cubra com a bandagem para agir durante uma hora. Finalmente, depois do tempo indicado, retire o produto, esfregue com uma pedra pomes e enxague. Use no mínimo três vezes por semana. Alho e azeite de oliva. Além disso, diminuem problemas como a coceira, as rachaduras e principalmente, o ressecamento. Por outro lado, o azeite de oliva amolece os calos e diminui o dano celular causado por toxinas e radicais livres. Ingredientes: 5 dentes de alho, 5 colheres de sopa de azeite de oliva, 80 gramas, uma bandagem adesiva, um par de meias. Como preparar? Descasque os dentes de alho e amasse-os com um pilão para obter uma pasta. Combine com o azeite de oliva e deixe a mistura macerar durante duas horas. Logo depois, lave bem os pés e aplique o produto, fixando -o com a ajuda de uma bandagem. Finalmente, coloque meias e deixe agir a noite toda. Repita este tratamento duas vezes por semana. Escolha o tratamento que mais lhe chamará a atenção e lembre-se de complementá-lo com o uso de um calçado confortável. Além disso, o consumo diário de água e a aplicação de cremes hidratantes são imprescindíveis. Então, as dicas foram úteis para você? Sendo assim, continue antenado na nossa página.